idade? Porque toda vez que fazem isso, perguntam o nome, idade, o que você vai Mas vamos fazer? Vamos fazer então. Ó, vai começar aqui. Meninas, presta atenção, senão eu vou separar, vou colocar aqui na ponta, tá bom? Ó, vai, começa, Miguel. Vai falar nome, idade, o que gosta de fazer. Ah, não, Jair, o que gosta de fazer? Agora sim. Não, eu gosto de fazer não. Sim, ué, por quê? Não, eu só gosto de jogar videogame. Que bom, ué. Fala. Eu gosto de... Ó, então fala alto. Ó, Daniel. Vai, silêncio todo mundo você. Qual é o seu nome? Miguel, eu tenho 7 anos e eu gosto de jogar Minecraft. Agora vai ele. Meu nome é Manuel, eu tenho 9 anos e gosto de eu vou ser Seu? Eu já disse 7 Com 7 anos. Ah, gosto de brincar. Agora? Gosto de brincar. Júlia Serpa Costa, 8 anos. E eu gosto de ler a Bíblia. Agora Daniel, vai. Já vou comprar? Vai. Eu tenho muitas decisões. Eu lembro. Do quê? Ficar na cama na beira. Então, aí dá ponto. Presta atenção. Vitória. 7 anos e gosta de brincar também. Tô vendo aqui. Bastante brincadeira, vai. Ó, a Sara tem 9 anos e gosta de lutar jiu-jitsu, hein? Cuidado com ela, gente. Mas eu não gosto de lutar judô e tocar teclado. 7, ó, Gabi tem 7 anos. Mas ela ficou comigo no campeonato que eu gosto de ficar de frente. Gosta de brincar. Vai, vamos lá. Eu não escutei. Ó, Sara. Todo mundo lutador aqui, meu Deus. Vai. Isso. Ó, pera aí, alguém sabe o que é isso? Entendi, nossa. Eu sei. Tirei uma muito suave. Eu tinha duas, mas uma ficou a primeira mais ou menos. Ah, entendi. Vai, agora aqui, ó. Isso, gente. E desenhar. E desenhar em inglês. Ah, Não, o quê? 7 anos. e aqui? Isaac, eu tenho 7 anos, gosto de estudar, fazer provas e jogar videogame. Você gosta de fazer prova, Isaac? Isso aqui é cara de quê? Quem sabe? Você tá com cara de fome. Ah, você falou muito, né? Aqui, agora na tentativa de chorar. Então, alguém quer orar? Pra gente começar? Lembrar de orar pelo Mateus.
Senhor. Queremos colocar a vida do Mateus e da Maju, que estão se sentindo nem feliz, também nem tão tristonho, mas estão com o coraçãozinho quietinho. Que o Senhor possa trazer a tua alegria para o coração deles, que eles possam ter um dia gostoso aqui junto com os amigos, aprendendo do Senhor, e que eles possam ir embora diferentes, Pai, felizes, Senhor. E abençoa, Pai, cada um que está aqui, que o coraçãozinho possa estar aberto para ouvir a tua voz. Muito obrigado pelo teu amor, Pai, que salvou a gente. Muito obrigada, Jesus. Amém. O Espírito de Deus habita em vocês. É só 16? Repete pra gente. Repete. Vocês não sabem que são santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vocês? Ó, vocês já sabem. Agora a gente vai abrir lá em João 3,16. Antes. É o João. Porque Deus tanto amou o mundo que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não seja, mas tenha a vida eterna. João 3,16. Oi, Tiago, minha mãe me ensinou a decorar. Senta aqui que a gente vai te ajudar. Deixa eu Vai se embora o quarto todinho assim. Vai levar o mim? É pra ver que não é Se você sacar sujinho, não pode colar, tá bom? Amém. Amém! Aê! Rosa, vamos lá. Não era mais fácil deixar os pequenos na frente, não? Pode também. Sabe por quê? Os pequenos demoram mais pra comer, né? Aqui, ó. Você vai tirar? É, melhor. Aqui, ó. Deixa o também. Aqui, ó. Deixa o Eduardo colocar primeiro, que o Eduardo sabe a fome. Vem, Dani. Eu sei. Você quer o quê? Carne ou frango? O que você prefere? Não! Você vai... E você? Quer carne ou frango? E os dois também? Tá bom? Uma colher? Isso, você gosta de farofa, igual eu. Aqui, batata. Pronto, tá mais deixa eu cá. Pode passar, meu anjo. Dá pra não quebrar o prato. Olha, devagar. Olha, melhor fazer fila. Para o restante ali, Carol. O restante a mulher para ali. Deixa esses saírem. E arroz? Mais? Você quer feijão? Carol. Eu vou ser a próxima. Feijão? Você quer feijãozinho? Carninha? Vai pra sua mesa. Guarda meu lugar. Não, isso. É só pra Você tava na cabana? Mais alguma coisa? Eu quero um só. Deixa eu pedir pra casa. Já chega, já vou. Tu pode ficar debaixo, pode ficar. A brincadeira vai começar em 3, 2, 1, go!
Cabeça, cabeça. Ai, meu. É pra ficar. Nossa. E aquilo Vai. Eu acho. Deixa a Gabi fazer. Só pra... A Gabi vai ganhar. Não ganhar, não. Eu sei ganhar. Gabi, olha o seu jogo, Gabi. Beijo. Com paciência. Daniel, com paciência, deixa ele. Não, era assim. Vai. Não. Você tirou 3. Você jogou dentro da caixa. Não, ele jogou dentro da caixa porque ele quis. Ó, firma, só que eu não vou Deixa a coisa assim. Vai dar a mesma quantidade. Encontrar o teu coração, o Deus que se importou